In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caríssimos peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas, dentro de instantes, recordaremos o nosso batismo e meditaremos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Saúdo os grupos que se inscreveram, que se anunciaram a participar nesta celebração. Duas peregrinações nacionais, os Amigos do Verbo Divino e a Sociedade São Vicente de Paulo. Também o grupo de motociclistas de Trancoso, na Guarda. Estão ainda anunciadas uma peregrinação da Eslováquia, 3 da Espanha, 2 da Itália e 5 da Polónia. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this vigil of the Day of the Lord. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti a questa vigilia del giorno del Signore. Con le nostre candele ricordiamo il nostro battesimo con i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, sed bienvenidos a esta vigília del Dia del Senhor. Com nossas velas, recordamos nosso bautismo e meditamos os mistérios gloriosos del Rosário. El Senhor esté con vosotros. Drodzy pilgrims polski, pan z vami. Vamos então iniciar acendendo no círio pascal a vela que cada um tem entre as suas mãos. Essa luz é a luz da ressurreição de Jesus Cristo. Essa luz ilumina no nosso rosto o que somos. Somos filhos de Deus em Cristo, morto e ressuscitado para a nossa salvação. Christi, amen, alleluia,
Senhores, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado. Dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Vamos, nesta noite de sábado, vigília de domingo, contemplar os mistérios gloriosos do Rosário. Estamos a viver o tempo pascal. Contemplar os mistérios gloriosos é chamar os nossos corações a contemplar profundamente o significado do acontecimento da ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. A Senhora de Fátima aqui pediu muitas vezes que rezássemos o terço e que o rezássemos todos os dias. E a intenção que propôs aos pastorinhos foi que de cada vez que o fizéssemos, que rezássemos o terço para alcançar a paz para o mundo e o fim da guerra. Vamos fazer nossa esta intenção. Vamos pedir a Deus, por intercessão de Nossa Senhora, que dê a paz ao mundo. E com a paz, dê tudo aquilo que só a paz torna possível. Dê tudo aquilo que a falta de paz torna impossível. Que dê a paz ao mundo, a paz entre as nações, a paz dentro das nações, a paz nas famílias, a paz aos corações. Peçamos a paz. E ao contemplarmos os mistérios gloriosos, peçamos também ao Senhor esse dom tão necessário para atravessar os tempos duros e difíceis que como humanidade e como Igreja estamos a viver. Peçamos juntamente com o dom da paz, o dom da esperança. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição de Jesus. The resurrection of Jesus. La resurrección de Jesús. La resurrección del Hijo de Dios. Do Evangelho de Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui. Ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Contemplar a ressurreição de Jesus Cristo é chegar à raiz da nossa esperança. Porque podemos esperar, porque Cristo ressuscitou de entre os mortos. Porque na sua morte é vencida a nossa morte, porque a sua ressurreição abre para nós as portas da vida. Neste momento da história, peçamos ao Senhor por todos aqueles que vivem ameaçados ou sujeitos aos dinamismos da morte, da guerra, da injustiça, da violência. Por intercessão da Senhora de Fátima, peçamos para todos, peçamos por todos. Peçamos o dom desta esperança, que vença todo o desespero, toda a angústia, todo o medo.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Magnificat,
No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. The ascension of Jesus, la ascensión de Jesús al cielo, la ascensión del Señor al cielo. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hasta el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Contemplar o mistério da ascensão de Jesus ao céu, se contemplar a ressurreição nos levou à raiz da nossa esperança, a sua ascensão conduz o nosso olhar para o horizonte da nossa esperança. O céu é o horizonte da terra. A vida em Deus, na plenitude da alegria e da luz, é o horizonte da nossa vida. Somos destinados ao céu. É do céu que somos. Esta vida não é tudo. Somos gente do céu que atravessa a terra, peregrinos da casa a que pertencemos, a casa do Pai. Ao contemplarmos este mistério, peçamos por intercessão da Virgem Mãe, Senhora de Fátima, por todos aqueles que se veem sem esperança, sem horizonte de esperança nas suas vidas, todos aqueles que não sabem para onde vão, é para o céu que vamos. E por não saberem para onde vão, não sabem por onde ir. E se desorientam e se perdem. Peçamos por todos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros.
Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério que rezaremos com os nossos irmãos de língua italiana, contemplamos a vinda do Espírito Santo, the descent of the Holy Spirit, la discesa dello Spirito Santo, la venida del Espírito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro, e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Contemplar o Pentecostes, a vinda do Espírito Santo, depois de vermos a raiz da nossa esperança na ressurreição e o horizonte da nossa esperança na ascensão, é encontrar aqui, na contemplação da vinda do Espírito Santo, a fonte da nossa esperança. O Espírito Santo é uma fonte interior, o dom dado por Deus a cada um dos seus filhos, como dom interior. Cada um de nós é templo, é casa do Espírito Santo. E no seu peito, se aprendermos a ouvir o bater do nosso coração, chegaremos a descobrir a voz do Espírito que nos fala e nos oferece a esperança. O Espírito é a presença do próprio Deus em cada um dos seus filhos. O Espírito é a experiência de uma comunhão entre cada filho e aquele por quem é salvo, o Senhor Jesus Cristo e o Pai. Ao contemplarmos este mistério da comunhão entre Deus e os homens, peçamos ao Senhor, por intercessão da Virgem Senhora de Fátima, por todos aqueles que intimamente vivem a vida como uma longa e penosa experiência de solidão. Por todos os entregues a si mesmos, os abandonados. Por todos os excluídos. Aqueles para quem ninguém volve o rosto. Aqueles a quem ninguém dirige uma palavra de afeto.
de respeito. Peçamos por todos esta esperança para todos. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Agora em nome da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Santo é o seu nome.
No quarto mistério, contemplamos a Assunção de Maria ao céu. The Assumption of Mary into Heaven. La Assunzione de Maria al Cielo. La Assunção de Maria ao Cielo. Portanto, já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas do alto e não as coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Contemplar a Assunção de Maria ao céu em corpo e alma, assim diz o dogma, é descobrir o caminho da esperança. Se queremos viver atravessando a vida como um caminho de esperança, então percorramos o caminho que Maria percorreu e que a levou, no final, à Assunção, à glória de Deus, na totalidade do seu ser. O caminho foi o caminho da sua entrega total, em corpo e alma, a sua existência inteira, ela inteiramente entregue a cumprir o céu sobre a terra, a fazer nesta vida a vontade de Deus, a ocupar o lugar a que foi chamada na história da salvação. Este é o caminho que permite realizar a esperança. Entregarmo-nos, como Maria se entregou, à salvação, à obra da salvação de Deus. Ao contemplarmos este mistério da Assunção de Maria ao céu, peçamos ao Senhor por todos aqueles que dão o melhor de si mesmos, que se dão a si mesmos em favor dos outros, anunciando a palavra de Deus, visitando os pobres, assistindo os doentes, cuidando e acompanhando os que estão tristes e sós, por todos aqueles que fazem da sua vida um caminho de esperança, que leva a esperança ao caminho dos outros. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, que rezaremos com os nossos irmãos de língua polaca, contemplamos a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra, the crowning of Our Lady, Queen of Heaven, l'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra, la coronación de Maria como Reina e Señora de todo lo creado. Potem wielki znak się ukazał na niebie, niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z 12 gwiazd. Contemplar o mistério da coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra é contemplar um sinal para a nossa esperança. A sua coroação é um sinal, este sinal que o Apocalipse nos apresenta neste passo que lemos como inspiração para a contemplação deste mistério. Maria é a rainha porque é a mãe do rei. Contemplar a rainha é descobri-la como mãe. E é um sinal forte e significativo que é dado à nossa esperança. Somos olhados a partir do céu por um olhar de mãe. Não é apenas já o olhar de Deus, é o olhar desta mãe, a mãe do Filho de Deus, a mãe de todos os filhos de Deus, a mãe da Igreja, a figura da Igreja que é chamada a ser mãe. Ao contemplarmos este mistério, rezamos ao Senhor, por intercessão da Virgem Senhora de Fátima, peçamos pela Igreja para que seja uma verdadeira mãe para todos os filhos do próprio Deus. Que seja uma mãe que dê
ao mundo razões para a esperança. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Boże, czyń za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maria, Patria et Filio, et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Lembrando
Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor, diz o profeta. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixámo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do seu povo. Brothers and sisters, come, let us walk in the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the statue of the Mother of God, help and protection of His people. Fratelli e sorelle, venite, camminiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del suo popolo. Hermanos y hermanas, venid, caminemos a la luz del Señor. En procesión seguimos juntos a hermanos y hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir al Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y llevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección de su pueblo. Somos convidados a integrarnos todos na procissão de velas. E enquanto caminhamos através da noite, levando entre as mãos a luz da nossa condição de filhos de Deus, louvemos aquela por quem Deus se fez um de nós para nos salvar, a Mãe de Deus. Louvemo-la com as palavras que Fátima canta.
convite que é feito a todos nesta noite, neste lugar, é rezar. E para rezar, os nossos corações precisam de silêncio. Sem silêncio, a fé não respira. E quando a fé não respira, morre. Procuremos fazer silêncio, que a nossa voz te guarde para cantar o louvor da Virgem Mãe. E neste momento, para rezar pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora nostra morte. Amen. E tentando guardar o silêncio, então, quebremo-lo apenas para cantar a Virgem Mãe, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mundo. Oremos por la pace nel mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus,
et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Continuando a caminhar, somos peregrinos da casa do Pai e neste adro do céu, que é a casa da Mãe, continuemos a caminhar e a louvar, pedindo por sua intercessão a paz para o mundo. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. E continuemos a caminhar em procissão. Somos peregrinos. Caminhemos como peregrinos, oferecendo os nossos corações ao caminhar de Deus neles, como nós caminhamos neste chão que amamos, o chão do Santuário de Fátima. Somos peregrinos, a nossa vida é um caminho que pede o nosso silêncio para ser conhecido em toda a profundidade, para sabermos ler os sinais do seu amor que oferece aos nossos dias.
Continuemos, pois, como peregrinos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Cantemos.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo os símbolos de fé e piedade sobre que invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E saudemos ainda Nossa Senhora. Regina Celi. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Concluir este encontro orante, façamos silêncio neste lugar, porque é um lugar de oração. E a oração sem o silêncio corre o risco de ser vã. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silenzio in este lugar di orazione. Buenas noches a todos. Bendigamos al Signore.